Geralmente, marcas fortes, elas associam ao seu posicionamento de marca uma manchete de marca ou uma tagline. Algumas pessoas confundem com slogan, mas isso é um papel do mundo, mas é diferente, tá? E o que significa ter uma manchete de marca? Por exemplo, no caso da Nike, vocês conhecem a Nike, uma grande marca de artigos esportivos, e ela tem, né, a sua manchete ali, Just Do It. E na tradução, por exemplo, no português, é basicamente apenas faça. Mas ali é um verbo, e no inglês, muitas vezes, a aplicação do verbo ele pode variar. Então, quando a Nike traz esse posicionamento de apenas faça, não é apenas a tradução literal, é a aplicação dessa mensagem de forma resumida, que poderia ser usada em várias campanhas, como já foi usada, em várias peças publicitárias, e isso faz com que a mensagem ela seja levada de forma rápida, objetiva e impacte a pessoa, porque quando Just Do It é falado para um jogador de basquete, ele tem uma percepção. Quando é falado para um nadador, um atleta de nado profissional, ele tem uma outra percepção, porque o Just Do It, por ser um verbo, ele varia segundo os contextos e as circunstâncias de cada um. E isso faz com que cada atleta, cada pessoa que quando pensa na Nike, quando pensa nessa declaração, ela pensa que ela consegue, que ela não precisa pensar duas vezes, que se ela tem um corpo, ela pode, e que não há barreiras para ela. E por isso que a Nike ela também conseguiu ter um nível de impacto social muito grande. É tanto que você, qual lugar da Terra, não conhece Nike. Espero que você tenha gostado do vídeo, que você viu, que o conteúdo tenha te agregado. Não se esquece de deixar o teu joinha e se inscrever no canal, isso é bem relevante pra gente. Além de que eu quero enfatizar pra você, esse conteúdo ele é um recorte da série O Que É Branding. Nós temos uma playlist com várias aulas, vários episódios que fizemos explicando o que é o branding numa perspectiva administrativa e empresarial, e eu creio que vai ser muito útil pra você. Vai estar aparecendo na tela, então vai lá e confere na internet.